Awesome. Na credo per mio. Pessoal, vou nessa aí. Falou! Tá, trabalho de viagem. Amanhã eu tenho mais um bocadinho. Problema, ou não? Falou! Falou! Céu, véi.
E aí, Felipe, não vai entrar não? Eu não baixei, tô baixo com ele baixado no chão. Ué, é só baixar, mano. Eu dei um olé no cara aqui, que puta que pariu. O cara veio com tudo pra cima de mim. Fui lá, tem um cara aqui. Ah, tem um. Fui lá, ele saiu do veículo dele pra tentar me matar. Eu fui, entrei dentro do veículo e matei ele. Nossa, mano. Tem cada retardado aqui. Tá bichando, né? É. Você aumentou o treino, o tempo do treino, né? É, eu coloquei o só treino mesmo. Ah, tá. Também eu tô gravando aqui o treino. Aí sim. Daqui a pouco eu passo pra corrida. Uhum. Vai postar o vídeo? Vou. Então vou te passar pra mim sair no vídeo. Falou, pode vir. Sei que você não aguenta ficar muito tempo atrás, né? Você sempre tem que cair primeiro. Ô, louco. Essa pista é muito foda, velho. Muito louco. É, você gostou da pista mesmo. Por quê? É, porque a gente tá jogando direto também, mas eu gostei pra caralho também dessa pista. Essa aqui é uma pista. Ela é muito estreita, né? O circuito parece ser circuito de rua, sei lá. Mas. Ela é muito top, velho. Tem alta velocidade, muito. Assim, dá uma certa adrenalina. Né? Uma subida, tipo descida assim, uma ondulação, muito foda. Essa curva é muito foda, cara, aí. Tô louco, mano. O quê? Vambora então. O quê, filho? Coloca na câmera. Coloca na câmera de fora aí pra você ver. O que aconteceu? Aí, ó.
Tô empurrando sempre. Não conseguiu perceber, não? Não, aqui não. Ah. Ah, como, velho? Oxi. Oxi. Gente. Fiz tudo errado aqui. Só que o seu carro pra mim, eu vou ter que ir lá no. Vamos sair lá do box de novo. Tá. Ele. Ah, vai dar bugado. Não, era assim mesmo, do multiplayer desse jeito. Ô louco, seu carro tá normal? Não, é porque eu entrei primeiro, entendeu? Quando você entra depois, aí tem que ir aguardá-lo. Atualização. Tem que voltar pro box. É. Você tá querendo sair no vídeo mesmo, né? Ganhamos. Por que eu? Aí, vai. Vem me empurrando. Tipo. Não vai sair nosso som, não. Falando, não, né? Tá saindo, filho. Você, o Felipe, tá dando sapo errado aí. Ah, tá. Pode ser. Nada a ver, não. Foi treino. Treinozinho de leves. Namora esse Zoom. Que isso, filho? Tá fazendo drift. Forçando. Está aquele jogo Ark Thunder, esse ele é bom. O Ark Thunder? É. Não curti não. Mas tu tem manche pra jogar tudo certinho assim? Ou não? Não. Ah, tá. Tu jogou então mais de tanques? É, mas eu não gostei muito mesmo.
ficaram lá. Os2:15 do tempo, hein? Tá bom. Nossa, mano. Essa aqui eu vou ter que salvar essa imagem. Nossa.